Caralho, caiu na nossa frente, malandro. Meu Deus do céu, cara, o cara tá morto ali. Mano, eu pensei que ele ia descer aqui na pista, mano. Você veio falando, ó, o helicóptero, ó. Tchau. Me ajuda, gente, puxa aqui. Ah, o cara tá bem, tá bem. Você me manda aí. Puta, eu não tava conseguindo tirar a câmera da bosta, mano.